Permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até que os avisos de aterramento se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada. Aqueles que fazem conexões neste aeroporto, ou que destinam a esta cidade, devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção interna que está à sua disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. O desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares durante a aeronave e a sala de desembarque. Desejando revê-los em breve em outros voos da Gol, agradecemos a sua escolha, obrigado e tenham todos um bom dia. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. It is 9:50 a.m. local time. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the time has been turned off. Passengers connecting our whole destination in this city should deplane at this airport and if necessary contact your ground staff for assistance. Before deplaning, please check if you have collected all your personal belongings. We would like to inform you that you are not allowed to smoke or use cell phones on the way to the arrival lounge. Hoping to see you soon on both flights, we are thankful for your choice and you